I'm going all the way. I move mountains like beds and couches, red wine pouring out the rarest fountain. Blessed come down, damn, I can barely count. I'm cruising up the stairs, I'm aware I'm astounding. Horns are sounding, where the suits at? I've been at the round table with the new jacks. Crack the code, I've been chilling with a few hacks. Now I'm at the finish line waving new flags. Full steam, big trains, never stop, push through the rain. High beams, propane. I'm going all the way. Salve galera, mais um vídeo começando. Hoje a gente veio aqui numa academia tradicional de São Paulo. Todo atleta conhece essa academia, todo atleta digno de treino, que gosta de treinar de verdade, vem aqui, é Old School Gym. Inclusive, obrigado aí Pinduca por abrir as portas pra gente. Vamos treinar peito e tríceps e vocês vão ver aí qual que é o diferencial dessa academia. Acompanhando aí. Primeiro exercício, então, estou fazendo aqui um crossover, estou fazendo ele uma pegada mais para baixo, enfatizando mais a parte inferior do peitoral, faço também a parte intermediária e depois faço um pouco superior. Vou fazer 6 séries no total. Começar a brincadeirinha, vai começar a brincadeira. Salve pessoal, segundo exercício, fly reto ou supino reto, o pessoal fala diferente um do outro. Segundo exercício, finalizei aqui com 60 quilos nesses halteres, não vou fazer mais pesado, dá pra fazer, mas não vou fazer, porque eu tô retomando
a trabalhar com esses halteres pesados. A academia que eu treino não tem. Então eu tô reconhecendo essas cargas de novo. Então eu vou crescendo gradual aí nas cargas. Próximo vídeo a gente vai fazer mais pesado, vai acontecer. Terceiro exercício, vamos vir aqui com o supino inclinado. Já vamos começar com uma carga relativamente não tão leve. Vou fazer três séries aqui e vamos nessa. Get ready, it's coming. You hunting or you running? Get ready, get ready, get ready, ready. It's coming. It's coming. You hunting or you running? It's coming. Get ready. Yeah. Know your enemy. Prepare mentally. Get the sticks and the weaponry. I'm a soldier. My blood is colder. And I'm shutting you down. It's over. I told ya. I'm bringing the fire. I'm a live wire. Top of the top of me, taking it higher. I feel the power now. I'm running some more. I'm ready for battle. Now I'm ready for war. Então no quarto exercício, fizemos primeiro o crossover, como um pré-aquecimento para o treino. Depois fiz o fly reto, finalizei ali com 60 quilos. Dá para fazer mais pesado, mas como eu estou retomando minhas cargas altas, e fly era um exercício que eu não fazia com muita carga, porque a academia que eu estou treinando não tem esses doubles aqui, maravilhosos. E então eu achei melhor não puxar tanto aí essa questão da carga no fly. Próximo vídeo eu vou pegar mais pesado. Depois a gente já fez o supino inclinado. Já começamos com uma carga relativamente alta. E agora eu vou fazer aqui esse pack deck numa pegada mais parecida com o crucifixo. E já começar a zerar na máquina já. Welcome to the war. Último exercício, vamos fazer essa máquina aqui, ela imita um fly hat. Muito bacana a biomecânica dela. Já vamos começar pesado também. To the top, I never stop, cause I'm bringing you all down. I'm coming for blood, you better run, cause I'm taking the whole town. I am the man, 100 grand, and I'm breaking my own ground. I take what I want like I'm King Kong, there better be no doubt. Get out of my way, it's getting crazy, here comes a renegade. Mais 10? Oh my god, mais 20, foda-se. Never miss, cause I got the training. I'm ready to blow, I gotta go, there ain't no more playing. Nothing can stop me. Vamos, para lá. Boa. Tem mais. Acabamos. Peito. Vou fazer tríceps agora. Eu queria falar no vídeo que esse negócio aqui não foi coisa minha, tá? Mas beleza, vamos lá. Vou voltar, vai. Tá aqui. Vamos esconder. É pra esconder o jogo? Agora. I'm a wild, wild, wild one. Hey, wall on the prime.
got you frowned on. Let me loosen the crowd, run. Never bow to the rulers. Have a look around, I'm the purest. I've been out of bounds and unruly. All I know how to be is the true me. Animal nature. Ain't no way I can stop if I try to. I'm about to go primal. I'ma let out the ape on arrival. I'm about to go primal. You better run for the hills, cause I'm hungry and hunting to kill, yeah. I keep it coming for real until my stomach is filled. Jet the beast screaming and rev, yeah. Going maniac on the. Vou fazer o segundo quadríceps aqui. Vou fazer um testa. Halteres, eu consigo dar uma rotação muito bom no final do movimento. Eu curto muito. Ain't no way I can stop if I try to. I'm about to go primal. I'ma let out the ape on arrival. I'm about to go primal. Essa aqui é a cordinha que tem aqui na academia, o discurginho. Familiar essa cordinha, viu? E agora uma enquete pra vocês. Qual que é a corda do bodybuilder? Essa daqui? Ou essa daqui? A minha é essa? Tô sentindo meio molestado treinando com uma corda dessa aqui, né? Tá, Ivan? Isso até é ruim pra pegar. Parece um fato. É meio estranho fazer essa corda aqui, mas vamos lá. Mas é bom, viu? A pegada na mão muda bastante quando. Então você gostou da pegada? Depende de qual sentido da palavra que você tá falando aí. Mas da corda, a anatomia, a ergonomia aqui, ó. A ergonomia da pegada, a ergonomia, ó. É muito boa, é diferente. Ah, tá. É que nem um grip, né, que você faz pro bíceps. Tem um acessório que se chama grip. Pega aqui. Pega aqui, Mike, pra você ver. Solta a corda, você tá namorando. Você tá namorando com a corda. Não, não, só assim. Vai, não, só. Sei lá, que chama de umas. Parece aqueles balos de boi, tá ligado? Parece grita de cavalo. Caralho, mano. É isso aí, pessoal. Mais um treino. Viemos aqui hoje na Old School Gym gravar esse treino pra vocês aí. Treino muito bom. Vem conhecer a academia. Pinduca, parceiro, tá sempre abrindo as portas pra gente aí. Vou voltar aqui, vou fazer um vídeo pegando os doubles de 80. Vocês vão acompanhando aí. Dá aquela fortalecida pra nós, tá? Uma curtida aí, compartilha. E é nóis. Não vem querer, mano. Toma. Leva pra casa agora. Não vem querer, só. Isso. Vamos. Para. Gostou? Porra, é essa, velho? Ó, isso daqui, mano.